somos os titãs da nossa saia. Como é que é, titãs? Bem-vindos a mais um vídeo de Dock and Battle aqui no canal e hoje vou aqui reagir ao novo vídeo de novidades sobre a campanha Worldwide, onde vai dar início ao que é a sincronização de ambas as versões e daqui para a frente ambas as versões japonesa e a versão internacional vão estar sincronizadas e vamos ter todas as celebrações a acontecer ao mesmo tempo. A parte de um par de personagens que nos estão a faltar na nossa versão comparada à versão japonesa, mas pronto. De resto, daqui para a frente vai estar tudo sincronizado. E então, vamos aqui a reagir ao que é o vídeo de novidades, onde possivelmente vão revelar os personagens, ok? Isto aconteceu às 4 da manhã. Obviamente eu não fiquei acordado até essa hora para ver umas novidades ainda por cima. O vídeo é só 5 minutos. Então, vou agora ver estas novidades, vou reagir aqui para o vídeo para vocês, assim que já sabem, arrebentem aí com o like, como sempre, e inscrevam-se no canal do YouTube se ainda não o fizeram. Então, vamos lá aqui a começar a ver estas novidades e a ver o que foi anunciado de novo para o jogo. Ok, Omats. Pois bem, aqui temos o Omats e o Ken a começarem a revelar as novidades. Vou tentar não apanhar um spoiler. Saltando para a frente, então vou mesmo ver o vídeo. Depois eu corto as partes aborrecidas para vocês, ok? Personagens... sabendo que é Broly... tem que ser um Broly... Não sei, Super Saiyan Goku... Não sei... Eles podiam fazer um unit com todos juntos, agora que eu estou a pensar, de repente. Eles podiam fazer, tipo... O unit do... Eu acho que ele é Carnival também. O STR Goku do filme do Hachiak. Em que temos o Goku, Vegeta, Trunks, Piccolo, não sei o quê. Podiam fazer uma carta todos juntos também, mas... Ok, yeah. Temos a arte, é um Goku. Bem, o outro também começa como Goku. Era nice todos juntos, mas assim não é o nome, pá. O Super Saiyan Goku é que... Um bocado tramado, mas aí está, filmes. Mas estes posters são clássicos. Meu... É pena que já temos cartas com estas artes todas, as cartas são lixo. That will be available during the worldwide celebration heated showdown campaign. Let's start with the worldwide celebration login bonus. Login bonus. The first login, you can get seven step up celebration summon tickets. Dois Dragon Stones todos os dias. Are an upgraded version of the 50 special summon tickets used until last year. Oh, okay. Hey, isso é um upgrade bom. Able to perform summons with the step up system. You'll be able to recruit powerful SSR characters with a good balance between Okay. and extreme 50 TQs, 5 steps e em cada um tens personagens garantidos e no último LR. Ok, isto é bom. É free, é bom. You'll be able to obtain tickets by clearing in-game missions, so make sure to play a lot. Nice! Bom upgrade. Bom upgrade, Doca. Eu sei, eu estou a ver ali a Ribriano, ok? Vocês estão aí já a comentar de certeza sobre isso. Eu estou a vê-lo, eu sei. Se eu ganhar lá, aqui não me importa. É free. Up next, the Awakening, the Battle Instinct. All user co-op campaign. Oh, e yeah, agora as co-op campaigns entre todos. Pera, esta arte do Broly é LR... Based on the total number já está revelado aqui um. LR Broly. Ele vai ser Base Broly. Ok. É um Base Broly. Então eles, personagens, vamos lá. Vamos lá, Super Saiyan Goku, mas pronto, pelo menos não há nenhum assim super relevante atualmente, então. Oh, ok. Eia, meu, o quê? Super Saiyan Trunks. Não é só Super Saiyan Goku, é Goku, Gohan e Trunks. Oh, obrigado. Sim. Meu Deus, eu atirei com o filtro do microfone e tudo. What? Meu. Ok. What? Meu. Ok. Meu. Isto é brutal. Isto está brutal! É um Base Broly! Ele vai linkar com tudo, meu! Ele vai ter links com todos os outros Brolys! Meu, e a arte dele transformado!
these two characters' abilities and animations during the video. So, please look forward to it. This wraps up. Ok, e já video. Está, foi isto. Ok, ok, não preciso de ouvir mais eles, não precisamos de ver mais nada. Parece que é só isto. Vão revelar as animações e os detalhes no outro vídeo. Meu, ok. Isto é hype. Isto é hype. Muito bom, eles solucionaram o problema que eu estava com medo de ser só o Super Saiyan Goku. E o engraçado é que eu ando ultimamente a pensar, podia ser uma carta do grupo todo, mas não, ainda melhor. É diferente, porque é Goku, Gohan e Trunks. Assim, yeah, é outro Super Saiyan Trio, agora que eu penso, né? Porque já temos o Goku, Trunks, Vegeta, agora temos o Goku, Gohan, Trunks. Epá, aceito, isto vai ser muito bom. Com sorte, os links deste Super Saiyan vão ficar incríveis junto ao Int, então vamos ter uma rotação potente. E dá para ver que, yeah, ele depois passa para só Super Saiyan Goku, o qual já não é um problema, porque depois de transformados os units têm sempre os links, então não há problema nenhum, por isso isto está ótimo. Eu diria que a arte do Super Saiyan Goku, tipo, não é que ele em si esteja mal desenhado nem nada, atenção, a arte está nice. Simplesmente parece um bocadinho simples, né? Eu gosto muito mais dos três aqui juntos. Mas pronto, tá nice, meu. Tá muito, muito bom. Eu gostei. Muito bom mesmo, muito bem pensado. Gosto da ideia. Gosto mesmo muito da ideia. Ok, aqui se calhar com os efeitos ali, com a Blue Aura e tal, o Super Saiyan Goku não tá tão mal. Assim não tá tão mal, mas pronto. E o Broly? Yeah, eles revelaram o Broly antes de tempo porque, tipo, eles mostraram aqui esta cena do co-op e ele já estava aqui. E dá para ver que é LR por causa do shading, né, e tudo mais, então... Yeah, deu para ver que era o Base Broly e, meu, está brutal. Eu gosto muito do efeito dele aqui. Ele é Base Broly, certo? Mas ele na animação da carta, ele já está a transformar para Super Saiyan. Está muito bom. E isto vai permitir que este Broly link tanto com o Broly do aniversário como com qualquer outro Broly antigo, porque quase todos os Brolys ou são Legendary Super Saiyan ou são Super Saiyan Broly. Então vai ser muito, muito bom mesmo. Meu Deus. Yeah, isto vai ser brutal, pá. Vai ser muito bom. Pronto, isto era uma das celebrações que eu já levava um tempo a dizer que, yeah, poderia acontecer. Desde que aconteceu o Cooler eu disse, meu, celebração com Brolys era muito bom. E olha... Chegou o dia, aqui estamos. E obviamente, como eles mencionaram aqui ao início, né, a celebração vai ser sobre os filmes. Então eu imagino que a parte 2 vamos a ter algo do segundo filme. E quem sabe se não temos uma parte 3, né? Boa questão agora. Agora daqui para a frente é um mistério tudo. Não se sabe o que é que possa acontecer, não é mesmo? Daqui para a frente os jogos estão sincronizados e agora é surpresa, surpresa. Então... Veremos, né? Já que são três filmes. Quem é que me diz a mim que, tipo, já, yeah, não vamos a ter uma parte 3? Este ponto tudo é possível, né? Mas pronto, agora, Bio Broly não vai ser uma grande emoção. Isso é verdade. Mas uns Goten e Trunks e coisas assim... Tard nice. Poderia estar nice. Mas pronto, é isto, pessoal. Grande celebração de Broly. Já temos os primeiros personagens. Epá, emocionante. E parece que o Broly é Carnival, o qual faz sentido para mim. Porque não temos nenhums Extreme Carnivals que sejam mesmo bons. Com um lead de 200% e tal. Eu acho que faz sentido. Também tendo em conta que tivemos o Broly do aniversário e ele é Dokkan Fest. Então para não ser outro Broly Dokkan Fest, este é Carnival. E o Son Goku, o Trunks e Gohan ser o Dokkan Festival. Ok, yeah, isso é nice. Isso é bom, pá. Prontos, indo trocando e tal. Eu isso aí. Sobre a raridade das cartas, a verdade, eventualmente todas as cartas vão ter todo tipo de raridades. Então, isto não é uma coisa que me preocupe. Eu até vejo isto como um passo natural e que tinha que acontecer eventualmente. Então, é ok. Só quero que os kits sejam bons. Dá-me igual a raridade da carta. Porque no fim já está visto. Seja Carnival, seja Dokkan Fest, seja só... LR, Top Legendary, o importante é o kit ser bom, porque a este ponto já temos todo tipo de cartas que são... já foram broken em qualquer tipo de raridades, então... yeah, nós queremos é que o kit seja bom. Acho que é uma coisa que o Dokkan perdeu um bocado a essência, é a raridade não estar presa com o kit do personagem, né? Tipo, tu a este ponto podes ter um Dokkan Fest normal ser completamente broken, ou teres um Top Legendary completamente broken e o Carnival não ser tanto, ser bom, sei lá, tipo,
Eu acho que isso é um bocado algo que não deveria de acontecer, mas pronto, isto é só a minha opinião, ok? Isto é só a minha opinião. E pronto, e é isso, pá. Gosto bastante, muito bom. Estou a gostar do panorama. Estou hyped, obviamente. E já, yeah, vamos a ver se por acaso eu consigo ter sorte, porque eu não tenho muita stone mesmo, né? Fiz umas certas maluquices. Agora, eu não estou super, super preocupado naquele sentido em que, pá, estes personagens vão voltar não tarda muito também, né? Com sorte, se o aniversário for mesmo em fevereiro, estes personagens vão lá estar no banner. É tranquilo. E pronto, e é isso. Assumir que o SSR do Goku vai ser o que aparece aqui no, na imagem de campanha, que é este aqui. Uau, esta arte também está muito boa. Gosto muito. Agora, o Broly é que não sabemos do SSR, né? Porque este é o Broly antigo, já está no jogo há muito tempo. E isto aqui só vemos o LR dele mesmo na campanha. Já é ele LR, então não dá para ver mais nada. Pronto, e é isto que temos, pessoal. São estas as novidades. Pá, gostei muito mesmo. Digam-me o que é que vocês acham nos comentários e, obviamente, arrebentem com o like. Inscrevam-se no canal para acompanhar as novidades todas, porque quando tivermos mais novidades, animações e tudo mais, obviamente vou fazer vídeo. E teremos lives e tudo mais a jogarmos esta campanha worldwide, porque sim, eu vou tentar estar mais atento daqui para a frente, ok? Não vai acontecer o que aconteceu neste aniversário. Foi um bocadinho caótico. Também meteram tantos eventos e tanta coisa que até eu fiquei perdido da cabeça. Então, já, yeah, demorei e tudo mais, mas daqui para a frente, tentar levar isto com mais calma, ao seu ritmo e desfrutar do jogo. E só mesmo isso. Espero que tenham gostado. Vejo-vos a todos no próximo vídeo ou na próxima live. Até lá, fiquem bem e um grande abraço, pessoal. Stay beast. Tchau.